cheguei em casa finalmente. Droga, pus a mão no rosto. Ai, vou deixar esse sapato aqui fora junto com os outros contaminados e vou entrar dentro de casa. Bosta, pus a mão na porta. Agora vou fechar pra não deixar nenhum ladrão entrar. Ai, pus a mão no rosto de novo, cacete. Ai. Thank you.